Vamos ver quem que é o dono. Só esperar. Só esperar. Aí, ó. Aí, só esperar. Qual que é a fita, Opa, por cara? que Tá você tá me roubando o carro do batendo? parceiro? Por que você tá me Tá batendo? roubando. Quer roubar o Por carro que do você tá cara me do quê? batendo? Por que você tá me Tá batendo? roubando o carro Por que você tá me batendo? aí, Primeiro você cara. toma um empurrão. O cara tá E passando você aí, toma um fica na fila soco do pão, também, caralho. tá? Quem tá Bora, Pirão, passando bora, Pirão. lockpick? Quem tá passando lockpick? Ai, meu parceiro. Quem tá passando Tu lockpick? Quem tá passando lockpick? tá passando, É? caralho. Eu tô passando lockpick? É tu Prova. mesmo, caralho. Prova. Prova que eu tô passando lockpick, xará. Prova, caralho. Prova que eu tô Qual foi? passando lockpick, Qual foi, xará. mano? Qual Aí, ó. foi, não? Aí, ó. Caralho, Se rapaz. liga, Uma hein? bagunça Se aí. liga, hein? Ficando maluco, vai Seu cortar. Foi mal, cuzão. foi mal, foi Seu mal. cuzão. Você arca com essas Foi mal, consequências, tá fudeu, ligado? fudeu. Vamos ver Você se ele arca fica com essas acordado, se consequências. ela tem essa consequência, Ah, caralho. é? Ah, é? Vai, ô caralho. Ah, Fica é? aí Com zoando você aí, eu eu vou vou na na mão. mudança, caralho. Com você eu vou na Vem mão. então. Com você eu vou na mão. Aí, se mete. Aí, ninguém se mete, ninguém se mete. Nossa, aqui Deixa eu fiquei os fudido. caras, ninguém se mete. Bora, bora. Quem se Ah, meter vai ai, tomar. buguei, buguei. Vou cair, vou cair, vou cair. Vou cair. Vou Deixa cair, os caras, vou deixa os caras. É cair, briga vou de homem. cair. Vai, vai, Não, bora. sincera? Corre É não, briga de caralho. homem, Vou cair. briga de homem. Eita porra. É Sovaco isso, fica é esquisito. isso. Tipo, qual que é Quem? a Cadê? brisa, mano? O que que Cadê? virou isso Vou matar aqui? quem? O que que virou isso aqui? Tipo, por que que tem tanta Deu uma, polícia entendeu? assim em volta do meu Eu não. corpo? Ele chama ela aí, ó. O cidadão. Tá ligado? Vocês sabem que o cara tá armado e tá desmaiado. Ah, me denunciaram por estar armado. Vou chamar algum fimose pra vir aqui. Não é possível, não, mano. Que isso, Que MC não ah, é bandido caralho? que não, pô. MC isso? não é bandido Pelo não, amor de pô. Deus, rapaz. Abre Caraca, logo, abre logo. o que que tá acontecendo? Abre a live do mal, abre a live do mal. Abre no Instagram aí, rapaziada. Nossa Que senhora, velho. Que grava parada é essa, mano? Grava isso, grava os grava polícia aí, isso. mano. Tem que gravar, mano. Tem que gravar as coisas Grava Que os polícia aí, mano. parada é essa? O que que tá acontecendo? Eu tô meio zonzo, eu tô meio zonzo. Não, você vem aqui. O Zé tá fácil. O vem aqui, que foi? O que que foi? O que que foi? O que que tá acontecendo? Pelo amor de Deus. Mas eu tô perdido, eu tô perdido. Tô perdido, MC não é bandido. MC não é bandido, MC não é bandido. MC não é bandido não, cara. A gente só vai conversar só. Sou inocente. Fazer o seguinte, por que o cara tá gemado então? Vamos fazer o seguinte, a gente vai aqui, vai todo mundo se agora vocês vão Agora vocês vão me escutar. Quem não acatar a ordem vai preso por desobediência. A praça é pública. Tô algemado, eu tô algemado aqui. Olha isso, tô sendo carregado. Que é isso? Tá abusando, tá abusando. Isso é abuso, viu? Isso é abuso. Fala o seguinte, quem desacatar já pode algemar e leva preso. Você sabe que você tá fazendo aí é abuso, né? É, e você também sair algemado também foi o quê? O quê? Não pode andar? Não pode andar algemado? Não pode andar algemado? Bota na viatura, vamos embora. Botar na viatura? Ninguém vai botar na viatura não, cara. Vai botar na viatura por causa de quê? Tá, vamos levar você pra um lugar seguro. Vamos conversar lá no DP. Não, mas algemado? Vai me levar pra conversar algemado? Não, só pra... É o procedimento. Lá a gente explica melhor. Não, não, não. Tem... Você não vou ser levado pra DP, não. Não vou ser levado pra DP, não. Não, não tem motivo querer de matar ser o cara, levado vai querer não, matar o Você é louco, cara. quer me matar? Quer levar meu tio, pô. Quer me cara, matar? Você Quer me matar matar? Você quer matar o Eu cara, tô pô. zonzo, você eu quer tô matar zonzo, meu eu tio, tô fraco, sabe eu tô... Se não é bandido, Eu não, tô pô. fraco, eu Sabe tô fraco. Comer na vez do guia, mano? Sabe comer na vez do guia? Eu preciso de caralho, atendimento. Mano. Eu preciso de Aí, atendimento. Rapaziada, a polícia tremendo aqui, ó. Eu tô zonzo, eu não tô conseguindo raciocinar direito. Eu não tô conseguindo raciocinar direito. Eu não tô conseguindo raciocinar, eu acho que eu vou desmaiar. Eu acho que eu vou desmaiar. Acho que eu vou desmaiar. Que isso? Me larga, me larga, me larga, me larga. O bicho é inocente, seu polícia. Faz isso com o menino, não. Eu sou advogada. Eu tô zonzo, eu tô zonzo, eu não tô raciocinando. Eu não tô raciocinando. Não tô raciocinando. Vou passar o cinto aqui no senhor. Tire ele daqui. Isso é um urso ou um cachorro? Se esse cara vier me prender, ele tá fudido. Eu vou acompanhar. O que vocês vão fazer aí? Ô, cidadão, tudo bom? Qual não seu nome? Tô bem, não tô bem, não. Não sei se eu... Qual é o seu nome? Me lembro. Eu pensei que você deu uma forçada aí. Tô bem.
Eu preciso que o senhor dê uma forçada. Não é seu nome, seu nome você não sabe? Como assim? Tô muito fraco. Você só teve um web smile, não foi uma amnésia, não. Tô muito fraco, tô muito fraco. Qual que é o seu nome, campeão? Não lembro direito. Tá suave. Então, começa com B. O hospital é B, Bruno? Não, acho que não. Metade da cidade tem o nome de Brian. Também não. Mas aí, então, eu preciso de uma leve forçada aí, bora. Você teve um desmaio só. É capaz de eu desmaiar, é capaz de eu desmaiar. Não vai, pode ficar tranquilo. Certo. Se a gente revistar, já que você não lembra o que aconteceu, o nome, nada. Se a gente revistar, tem alguma coisa com você que a gente deva saber, não? Eu não consigo, não consigo saber, não consigo certo. Lembrar. Então, o que está tô... acontecendo aqui? O hospital, infelizmente, ele está com excessos de trabalhos na rua. Eles não vão conseguir me atender agora, certo? Nossa. A gente vai ter que seguir, a gente vai ter que seguir a conversa. Eu preciso entender o que está acontecendo com você. Por quê? Vocês têm uma água? Denúncia. Pega uma água para ele lá, Wesley, por gentileza. Poxa. Na verdade, eu tenho aqui. Sim. Acho que uma água já me ajuda, já. Certo, só que você vai só vai conseguir beber depois que a gente trocar essa ideia, beleza? Pode usar o gema, eu bebo aqui, você me algema de novo. Pode, não, pode acreditar. Certo, mas o que eu preciso que você entenda? Houve uma denúncia falando que o senhor estava vendendo a arma na praça. Certo? Ué. O senhor se envolveu numa briga e você estava falando que você estava vendendo uma... Qual que era o modelo? Five. Uma Five. Se eu te revistar, vai ter armamento. Não tô atrás de tráfico, não tô atrás de dinheiro ilícito, tô atrás de arma. Tem arma com o senhor. Eu tá desmaiado. Sim. Não consigo. Mas a denúncia foi essa, entendeu? Você tem armamento com você? Mas como que um homem desmaiado vai estar vendendo uma arma? Antes de desmaiar, antes você estava com a arma, né, cara? Ué? Ué, o quê? E aí eu desmaiado com a arma. Vendendo arma. Vamos lá. Isso aqui na minha mão é uma arma, uh-huh. Certo? Uh-huh. Se eu desmaiar, ela continua comigo. Porque tá comigo. A menos que alguém me roube enquanto eu estou desmaiado. Exato. Entendeu? Exato. Então, é isso que eu quero entender. Você estava vendendo arma? Não. Se eu te revistar, vai ter alguma coisa contigo? Não. Que eu me lembre, não. Você se lembre, não? Não. Certo. Você já foi... Ele já foi... Qual que é o seu passaporte? Já fui preso, já. Mas nunca por posse de arma. Nunca por posse de arma? Nunca. Ah, mas o senhor lembra que foi preso e não lembra o seu nome? Lembro. Tá começando a se cobrar, então, né? Quem bate, esquece. Quem apanha, lembra. Quem apanha, lembra? Aham. Uhum. Você apanhou de quem? Fui preso, né? Da polícia. Da polícia? Então qual que é o teu nome pra que eu possa te ajudar? Ou eu vou ter que te revistar. Eu não posso ver minha identidade, tomar uma água? Então, aqui nós temos um problema. Pra você ter noção, eu não consigo... Se você colocar 10 dedos na minha frente, eu não vou conseguir ver. Essa é a questão, senhor. Você... Você não consegue falar com alguém da minha família? Nós temos um problema aqui, senhor. O que acontece? Você foi denunciado por posse de arma, entendeu? Eu só posso te desalgemar depois que eu entender o que tá acontecendo. Tá. Como você não se lembra, só vai ter um jeito de eu saber se você tá armado ou não. Vai ser te revistando. E aí eu quero saber, você tá armado? E se tá, eu não. Preciso que você já me adiante o porquê. Não tô. Não tá. Não tô. Certo, até... eu vou te revistar, não vai ter arma. Não, até porque vocês receberam a denúncia de um presunto, né? De um cadáver. Com? Não, infirmo. É, desmaiado, né? Não, negativo. Eu recebi essa denúncia lá no hospital, cara. Ué, e eu tava como? Eu tava bem? O senhor estava desmaiado, então. Então? A gente recebeu uma denúncia de um cidadão que as características do senhor aqui, né? Tá. Tava vendendo arma na praça. E aí eu cheguei lá e tava desmaiado. E como é que eu tava vendendo arma desmaiado? Antes disso, você tava acordado, não? Sei, vai que você foi vender cara e o cara não gostou. Sei. Ah, na praça? Ué, na tem praça, bandido direto, que tudo que é jeito, né? Tem os espertos e tem os que é meio lerdo, né? Já teve troca de tiro na praça, já teve porradaria na praça. Já teve troca, já teve até dentro do hospital, pra você ter uma ideia. Você acha que na praça não teria uma negociação? Ah, não sei. Afinal, é um lugar onde as pessoas se acham seguro, né? Eu não faria isso.
aonde mais tem tráfico de drogas, acredite, senhor ou não, é na praça. As pessoas vão lá, colocam na sua mochila, enquanto você tá distraído, uma ou duas amostrazinhas e sai vazado. Ninguém viu, ninguém vê. E aí tem até pessoas que tomam de morador por causa disso, entendeu? Uhum. E é isso que eu quero saber. Se você é um cara que tomou de morador, rapaz, ou se você é um cara que tava traficando armas, entendeu? Eu não trafico arma, não. Confere a ficha dele pra mim, por gentileza. Qual o seu nome, ô cidadão? Deixa eu tentar lembrar. Por gentileza. Vai falando nome. Acabou? Vai falando nome com B, por favor. De B? Bruno. Não. Barrete? Não. Barreto? Não. Bernardo? É, tenta trocar a vogal. Bahia? Não, outra. Porra. Caralho, agora... Deixa eu tentar lembrar, é... Qual vogal seria? Lembro. Tem Ba, Bé, Bi, Bó, Bu. Ba, bebe, bo, bu. Ba, bebe, bo. Bianca, talvez, não? Be. Breno? Mi, acho que é bi. Ba, bebe, bi. Acho que é bi. Ba, bebe, bo, bu. Bi, é bi. Bi. Biro. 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 Biro o quê? Meu nome é Biro. Meu nome é Biro. Biro o quê? E o sobrenome? Biro, ah, Bianco. Peraí, Biro, esse cara veio na DP um dia atrás do Galego aí, ô Sérgio. Isso, isso. Foi eu mesmo. Foi eu mesmo. Ah, foi ele que fez o TAF, não foi? Exato, aí, ó, amigo. Tá vendo? Eu mesmo, pô. Deixa tava no TAF lá. Entendi. Como é que eu vou estar traficando arma na praça? Senhor. Então, capacete, inclusive, né? Os amigos que estavam com você estavam armados, né? O quê? Tudo... É. Amigos que estavam comigo aonde? É, no TAF. Na TAF? Eu tava sozinho no TAF. Ah, então passaram o informe errado, os meninos que estavam presos aí. Gentileza? Sim. Vou falar o que aconteceu. Tá. Eu acordei, né, hoje, meu dia de folga, tal, acordei tarde. Falei, nossa, eu não vou trabalhar. Vou ver se eu vou lá na praça, né, zoar com os moleques e tal, não sei o quê. Aí cheguei lá, um cara esbarrou em mim, meio folgadão, assim, veio... Daí a gente começou a brigar, ele veio pra cima, a gente trocou alguns socos e eu acabei dando teto preto, né? Aí não lembro mais de nada. Só lembro de eu acordando, um monte de polícia... Ô, Blue, quando eu estiver falando, você não vira as costas pra mim não, viu? Meu Deus, irmão. Você não vira as costas pra mim não, quando eu estiver falando com você, por favor. Isso é uma cara, tremenda falta de respeito. Está lá com você. Eu tô... Aqui, mas, eu tô falando com você. Amigo, eu tô falando com você. Lá, a partir do momento que você falou que eu não ia falar com um outro oficial, eu ia falar com você, você tem que assumir a responsabilidade e ver que eu tô falando com você. Do mesmo jeito que eu olhei pra você quando você tava falando comigo, você olha pra mim quando eu estiver falando com você. Você não vira as costas pra mim e sai andando, não. Por favor, que eu tô como disposto a ajudar. Para o senhor, que eu tô disposto a ajudar. Os oficiais que estavam ali dentro estavam coletando as informações. Você pode continuar falando. Mas eu tava falando com você, não era com você que você falou que pode ia falar? Pode falar pra sala, por então gente. Você volta comigo, que a gente vai lá conversar. Vai lá, Beirão. Pô, tô disposto, sabe? Eu tô conversando, tô contando a história e aí... Pô, desculpa, fica chato. Uma tremenda falta de respeito. Cês, eu espero que vocês me entendam. Não é nada contra vocês, não. Mas a partir do momento que ela fala comigo, eu respeito ela falando comigo, ela vira as costas pra eu falar... Desculpa, eu me sinto muito desrespeitado aqui, viu? Sinto muito desrespeitado, ainda mais por estar dentro do departamento policial tentando ajudar e alguém vira as costas comigo, com eu falando. Desculpa, meu. Sim, não dá. Tá tudo bem, a gente entende aí, mas pode continuar falando com a gente, tá bom? Eu não sei nem onde eu parei mais. Pode continuar. Consegue me lembrar onde eu parei, por favor? Falando que você tava falando com o indivíduo aí, que era todo marrento aí, sabe? Te empurrou. Essa parte aí. É. A gente acabou brigando, né? Saímos no soco. Acabei ficando meio zonzo e só lembro de eu acordar com um monte de policial em volta de mim, me algemando, me trazendo pra prisão e falando que eu tava armado, né? E foi isso. Podem fazer perguntas aí, pessoal.
Certo, ele tava armado, certo? É, ele achou duas armas comigo. Ele achou com você. Isso. Mas eu não tava armado. Você não tava armado? Não. E brotou em você do nada. É, alguém pode ter colocado no meu corpo. Talvez o cara que me desmaiou no soco e chamou a polícia pra me denunciar, talvez pode ter colocado no meu corpo, né? Porque, até porque, se eu tomo um soco estando armado, eu não penso duas vezes pra encher a cara do cara de tiro. Tá bom, entendi. Você conhece essa pessoa aí ou é todo desconhecido lá na praça mesmo? Desconhecido. Tem algum motivo pra vocês terem brigado ou só porque o pessoal ali era tudo marrinho? Ele esbarrou em mim. Foi isso, e aí ele quis colocar duas armas com você só pra te ferrar. Capaz. É o que parece, né? Vai ter que perguntar pra ele. Bicho, você já teve passagem aqui na polícia? Já. Com porte de arma? Não. Alguém tem alguma? É, Biro Bianco. Tem uma mão. Pra ter mais tempo, eu não sei de onde ele tirou as duas. Não sei quem que ele é. Vai que ele é o... Vai que ele tem o contato fácil. Não, é igual o senhor falou. Você falou que você só tem uma mão. Não, eu tenho duas mãos. Duas. Não, mas você só tira com uma. Foi o que você falou. É, sim. Exato. Isso. E ele também só tem uma mão, por que ele estaria com duas armas, passaria duas armas? É, às vezes ele tem no carro, às vezes ele foi na casa dele buscar enquanto eu tava desmaiado, não sei. Mas é que Five é uma arma mais difícil, mais cara no mercado, né? É, não sei, vocês que tem que falar. Por que ele passaria tanto dinheiro? Não sei. Arma? Não sei. Eu, igual eu falei, a única solução que eu tenho mesmo na minha mente é pra me incriminar. Eu não vejo outro sentido nisso. Rapidinho, Obiro, você atira com uma arma? Se eu for atirar, eu atiro com uma mão, né? Você costuma fazer coisa errada aí pela cidade? Como que é? Não. Não, você costuma ficar mais de boa? Aham, já fiz muita coisa errada, mas mudei de vida, sabe? Entendi, meu amigo. É. Tá, então tá bom, gente. Alguém tem mais alguma coisa aí ou não? Nada? Não, tá tranquilo. Tranquilo, senhor. Como que vai prosseguir aqui, gente? Vamos ali fora conversar. Vamos ali, rapidão. Deixa eu falar, Fala comigo. Não, pode conversar lá. Só vou querer que depois você fale com a Blue pra ela vir aqui me pedir desculpa, viu? Sobre o que ela fez comigo. Tá bom. Tá aparentemente no meu corpo. Colocaram no seu corpo. Sim? Uhum. Tá Sim. bom. Vamos lá. Vamos supor que tenha colocado no seu corpo. Ah. Cadê a prova? Cadê a prova que ele não colocou? Tá. Então, você tá com ela. Exatamente. Tá, e aí como ela foi parar comigo, se eu não tava armado? Porque, desculpa, se o cara me dá um soco e eu tô armado, eu não dou chance dele me desmaiar. Você não dá chance? Não. Você mata, então? Mato. Mato. Ah, entendi. Mato. Você só se complica, né, com essas... Se alguém começa a te dar soco, você faz o quê? Dá um buquê de flor? Eu não vou matar. Não? Vou ter certeza. Tu vai fazer não. o quê? Você tá entre a vida e a morte. O cara tá te batendo, te espancando. Você tem uma arma. Você vai deixar? A gente vai no soco de novo. Ah, tá. É, porque não é legítima defesa, né? Se você tem uma arma e o cara tá no soco. Não? Não. É o quê? Você... Tá, tem muito mais poder do que ele. Você não concorda? Concordo, mas aí azar o dele, né? Azar, entendi. É, lógico. É Biro, né? Biro. Isso. Ô, Biro. Você só vai estar sendo conduzido pelo porte. Porque eu não tenho provas que passaram pro senhor, entendeu? Se você me apresentar prova, aí é outras conversas. Caso contrário, não tenho como te liberar. Você não consegue rastrear a arma? Não. Infelizmente, não temos ainda esse tema. Tá vendo? Desculpa, é uma falha da polícia. E eu tô sendo preso por isso. Ah, da polícia? Claro. Polícia que... Não sou eu. Não sou eu. É a polícia que manda em tudo? Ué, aparentemente... A gente trabalha com o que a gente tem. Exato. E tá aí o problema.
Não tem porra nenhuma, tá sendo preso injustamente. Só tem um senhor armado com duas armas, entendeu? Exato. Aí que... o que o senhor faz? Quando o senhor for liberado da prisão, o senhor vai manifestar contra a prefeitura, não na tela do corrente. Eu não. Então aí, meu filho, cada cachorro que lama sua caceta. O que você tem que fazer? Eu vou falar o que você tem que fazer. Você vem aqui, me libera e vai lá na prefeitura reclamar que você não teve prova suficiente pra me prender. É isso que você tem que fazer. Você tá achando que, que tem muito poder, né? Pra querer algo, né? Nas condições que você está. É, perante a sociedade eu sou igual a você. Eu tô aqui algemado só porque você tá abusando do poder. Você não só tem por porte, isso. Você não tem porte de arma. Ah. Então, você tá no ilegal. Ah. Eu não tô fazendo nada de errado. Ah. Eu estou aqui trabalhando. Também não tá fazendo nada de errado, não. Mas a partir do momento que você abusa de autoridade e que prende alguém sem motivo, você tá fazendo algo de errado, sim. Tá fazendo algo de errado, sim. Uai, eu tô algemado e sou inocente? Mas você entende que você tava portando a arma, Obira? Aham, sim. Então é isso. É só isso que você tem que entender. Você tá sendo preso pelo porte da arma. Não importa se tá com você, se o cara passou. A arma está no teu porte, tá contigo. Mas não tava. A gente não tem provas. Mas eu não foi. Você, não, se você não mas a questão é. Eu não tava com consentimento de estar armado. Não tinha como eu decidir se eu ia ficar com a arma ou não. Entendeu? Essa é a questão. Eu não escolhi estar armado. Eu não escolhi ficar com a arma. Eu não quis. Mas ainda não tem nada na polícia que a gente consiga comprovar que essa arma é sua ou não. Entendeu? Pronto. Tô liberado por falta de provas. Não. Não dá, a gente não te... pode comprovar não que pode te deram essa arma, entendeu? A gente pode comprovar que você tava. Mas, e a gente também não pode comprovar que você não estava armado na hora que foi desmaiado. Então. Pronto. Sobre a cidade, o que você anda fazendo? Quando a gente aguarda. Eu virei o que agora? Virei palhaço, pô? Ô, doutor, você pode falar ou ficar calado. Isso, entendeu? Tô tentando diminuir aqui, mas se você quer ser ignorante com a gente, então a gente vai ser ignorante, senhor. Eu tô sendo educada desse início, mas fala sem educação de novo. Eu tô sendo educado. Por que você tá me respondendo desse jeito? Não, eu tô sendo educado também. Eu tô sendo educado. Te fiz uma pergunta. Então não, desculpa, mas você foi educada, mas pra mim você tava me tirando de bobo, pô. Eu sou o quê? Pra você ficar mandando eu contar a historinha enquanto eu tô sendo preso aqui agora. É, desculpa. A gente pode ficar num silêncio ensurdecedor ou a gente pode tentar conversar civilizadamente, entendeu? É, exato. Tentando saber o que aconteceu. Tentando saber o motivo que foi mandado esperar. Ordem superior. Ordem superior. Tem muito que a gente faça, não. Então eu vou jogar um Flappy Bird aqui enquanto isso. Dá licença. O que você falou? Jogar um Flappy Bird. Por gentileza, não pode, certo? Não pode jogar um Flappy Bird? Pode. Só pra ver tabela, pô, relaxa. Qual que é o recorde de vocês no Flappy Bird? 27. Ruim. Já que vocês chegarem no 51, vocês falam comigo. Vamos ver. Eu não ouvi, não. Já só vai estar sabendo sobre. Ai, meu amigo. Maravilha. 200 meses, o Cleitinho. Como é? 200 meses. É isso mesmo. 200 meses por causa do quê? Vem aqui. Pela ameaça e por todas as merdas que você falou. Pelo quê? Por ameaça e por mais o quê? E por todas as merdas que você falou. Se encaixa o quê no... Se encaixa o quê no Código Penal? Só se encaixa, mano. Em cima do que no Código Pode Penal? Mandar ele. Isso tá sendo de acordo com o Código Penal ou tá sendo pela sua vontade? Tá sendo pela vontade do tenente. Chama o tenente, então. É, depois você chama ele. Não, chama ele aí. Ah, depois não vai resolver. Eu vou ficar preso? Pode mandar. Eu vou ficar preso? Chama o tenente aí. Chama o tenente aí, Blue. Você tá passando por cima. Só não discute mais, só manda. Só não discute. Ô, Blue. Você é uma profissionalzinha de merda. Filha da puta, mano. Mandou. 20 minutos, mano. Você é louco. Não soube colocar 200, colocou 20, mano. Como é que...
Caralho, muito burra, filho. Caralho, suavaço, mano. Suavaço, mano. Não vou nem comprar nada, não. Não tem ninguém aqui no bloco 7. Os caras me fez um favor. Ó, ninguém no bloco 7. Tranquilo, vim aqui. Vê. Suave, mano. Suave. Como assim tá bugado? Como assim tá bugado? Tá bugado o quê? Vai resetar? É um papo reto? É sério que depois volta pro 60? Mano, sério mesmo que ela me mandou por 200 meses, mano? 200 meses, mano. Eu não consigo usar o celular, mano.